através de parentes e amigos. Desse chão és bem conhecido. Vive com tua mulher, teus filhos. Desse chão és bem conhecido. Te espera de recém-nascido. Não tens mais força contigo. Deixa de ser mel comprido. Não leva semente na mão. És agora o próprio grão. Não tens mais força na perna. Deixa de semear na coveta. Não tens mais força na mão. Deixa de semear no leirão. De tanto te despiu a privação, que fugiu do teu peito a viração. Tanta coisa despiste em vida, que fugiu do teu peito a brisa. E agora, se abre o chão e te abriga, é só o que não tiveste em vida. Se abre o chão e te fecha, dando-te agora cama e coberta. Se abre o chão e te envolve, como mulher com quem se dorme. Essa cova em que estás com palmos medida é a conta menor que tiraste em vida. É a conta menor que tiraste em vida. É de bom tamanho, nem largo nem fundo. É a parte que te cabe deste latifúndio. É a parte que te cabe deste latifúndio. Não é cova grande, é cova medida. É a terra que querias ver dividida. É a terra que querias ver dividida. É uma cova grande pra ter um pouco de fundo, mas darás mais ancho que estavas no mundo. Mas darás mais ancho que estavas no mundo. É uma cova grande pra ter um defunto barco, porém mais que no mundo te sentirás largo. Porém mais que no mundo sentirás barco. É uma cova grande pra tua carne e boca, mas a terra dada não se abre a boca. Mas a terra dada não se abre a boca. É a parte que te cabe deste latifúndio. É a terra que querias ver dividida. É a terra que querias ver dividida. É a parte que te cabe deste latifúndio. Cova grande é cova medida, é a terra que querias ver dividida. É a terra que querias ver dividida. É uma cova grande pra ter um pouco de fundo, mas darás mais ancho que estavas no mundo. Mas darás mais ancho que estavas no mundo. É uma cova grande pra ter um defunto barco, porém mais que no mundo te sentirás largo. Porém, mais que no mundo te sentirás largo. É uma cova grande pra tua carne e boca, mas a terra dada não se abre a boca. Mas a terra dada não se abre a boca. É a parte que te cabe deste latifúndio. É a terra que querias ser dividida. É a terra que querias ser dividida. É a parte que te cabe deste. É a parte que te cabe neste latifúndio. É a terra que querias ver dividida. É a parte que te cabe neste latifúndio. Sim, o melhor é apressar o fim dessa ladainha. Fim do rosário de nomes que a linha do rio enfia. É chegar logo ao Recife, derradeira Ave Maria do Rosário, derradeira invocação da ladainha. Recife, onde o rio some, esta minha viagem se fina.
O dia de hoje está difícil. Não sei onde vamos parar. Deviam dar um aumento, ao menos, aos deste setor de cá. As avenidas do centro são melhores, mas são para os protegidos. Há sempre menos trabalho e gorjeta pelo serviço. E é mais numeroso o pessoal. Toma mais tempo enterrar os ricos. Pois eu me daria por contente se me mandassem para cá. Se trabalhassem no de Casa Amarela, não estarias a reclamar. E trabalhar no de Santo Amaro deve alegrar seu colega. Porque parece que a gente que se enterra no de Casa Amarela está decidida a mudar-se toda para debaixo da terra. Então por que é que não pedes, já que és de carreira e antigo, que te mandem para Santo Amaro, se achas mais leve o serviço? Não creio que te mandassem para as belas avenidas, onde estão os endereços e o bairro da gente fina. Isto é, para o bairro dos usineiros, dos políticos, dos banqueiros e, no tempo antigo, dos banguezeiros. Hoje, estes se enterram em Carneiros, bairro também dos industriais, dos membros das associações patronais e os que foram mais horizontais nas profissões liberais. Difícil é que consigas aquele bairro logo de saída. Só pedi que me mandasse para as urbanizações discretas, com seus quarteirões apertados, com suas cômodas de pedra. Esse é o bairro dos funcionários, inclusive extranumerário, contratado e mensalista, menos os tarefeiros e diaristas. Para lá vão os jornalistas, os escritores, os artistas, ali vão também os bancários, as altas patentes dos comerciários, os lojistas, os boticários, os localizados aeroviários e os de profissões liberais, que não se liberaram jamais. Também um bairro dessa gente tem no de Casa Amarela. Cada um com seus caninhos, cada um com sua gaveta, com o nome aberto na lousa, quase sempre em letra preta. Raras letras douradas, raras também as gorjetas. Passas para o dos operários, deixas o dos pobres vários. Melhor. Não são tão contagiosos e são muito menos numerosos. É, deixa os subúrbios indigentes, onde se enterra toda essa gente que o rio afoga na pré-amar e sufoca na marcha-mar. Eu também, antigamente, fui do subúrbio dos indigentes e uma coisa notei que jamais entenderei. Essa gente do sertão que desce para o litoral sem razão fica vivendo no meio da lama comendo siri que apanha. Pois bem, quando a sua morte chega, temos que enterrá-los em terra seca. E esse povo lá de Riba, de Pernambuco, da Paraíba, e vem buscar no Recife poder morrer de velhice, e conta só aqui chegando, cemitérios esperando. Não é viagem o que fazem, vindo por essas catingas, vagens, aí está o seu erro. Vem é seguindo o seu próprio enterro. Nunca esperei muita coisa. É preciso que eu repita. Sabia que no rosário de cidades e de vilas, e mesmo aqui no Recife, ao acabar minha descida, não seria diferente a vida de cada dia. Que sempre pás, enxadas, foices de corte capina, ferro de covas, trovengas. Meu braço esperariam. Mas que se este não mudasse o seu uso de toda a vida, esperei, devo dizer, que ao menos aumentaria na quartinha água pouca. Dentro da cuia, a farinha, o algodãozinho da camisa, o meu aluguel com a vida. Chegando, eu aprendo que nessa viagem que eu fazia, sem saber, desde o sertão, o meu próprio enterro eu seguia. Só que eu devo ter chegado adiantado de uns dias. O enterro espera na porta. O morto ainda está com vida.
A solução é apressar a morte a que se decida. E pedir a este rio que vem também lá de cima que me faça aquele enterro que o coveiro descrevia. Caixão macio de lama, mortalha macia e líquida, coroas de baronesa junto com flores de aninga. E aquele acompanhamento de água que sempre desfila, que o rio aqui no Recife não seca. Vai toda a vida. Seu José, mestre Carpina, que habita este lamaçal, sabe me dizer se o rio a esta altura dá val? Sabe me dizer se é fundo esta água grossa e carnal? Siririno retirante jamais o cruzei a nada. Quando a maré está cheia, vejo passar muitos barcos, barcaças, alvarengas, muitas de grande calado. Seu José, mestre Carpina, para cobrir corpo de um homem não é preciso muita água. Basta que chegue ao abdômen. Basta que tenha fundura igual da sua fome. Sirino retirado, pois não sei o que lhe conte. Sempre que cruzo este rio, costumo tomar a ponte. Quanto ao vazio do estômago, se cruza quando se come. Seu José, mestre Carpina, e quando ponte não há, quando os vazios da fome não se tem com que cruzar, quando esses rios sem água são grandes braços de mar. Severino retirante, meu amigo, é bem moço. Sei que a miséria é mar largo, não é como qualquer poço. Mas sei que para cruzá-la vale bem qualquer esforço. Seu José, mestre Carpina, e quando é fundo o peral, quando a força que morreu nem tem onde se enterrar, por que o puxão das águas não é melhor se entregar? Severino retirante, o mar de nossa conversa precisa ser combatido, sempre, de qualquer maneira, senão ele alaga e devasta a terra inteira. Seu José, mestre Carpina, e que nos faz diferença que como frieira se alastre ou como um rio na cheia, se acabamos naufragados num braço do mar miséria? Severino retirante, muita diferença faz entre lutar com as mãos e abandoná-las para trás. Porque ao menos este mar não pode adiantar-se mais. Seu José, mestre Carpina, que diferença faz que esse oceano vazio cresça ou não seus cabedais, se nenhuma ponte mesmo é de vencer o capaz? Seu José, mestre Carpina, que lhe pergunte, permita.